Luísa Maim. Me arrancaram ainda menina da minha terra, África. Nagotimé, rainha de Dalmé. A terra que hoje conhecemos como Benin. Maria, em 1797, foi vendida como escrava. E mulher, Maria, africana do Luísa Maim. Arrancada de sua terra-mãe. Mas eu gostaria de lembrar Rio de Janeiro, uma coisa. Vale do Café. Nós somos descendentes daqueles que sobreviveram a travessia no Egito. Pense nessa resistência.
Viver livre querendo, sentindo o sonho natural, e ser da vontade operário, tornando o sonho real. Na luta, na usa, embaixador, caboclo, de rei amar, Mateus, monarca, Nagô. Princesa, dama do passo, regente, rei sabedor, Calunga, conde, brasabundo, Marcelo, libertador. Viver solto, virado, do sentimento profundo, do batuque do zabumba, pelas veredas do mundo. Caminhar, a água que emerge,
o canto do pássaro. A dor num espaço pequeno. A gaiola que me prende e não faz eu voar. Estreou há 3 anos e possibilitou essa diversidade, esse alcance bem maior do espetáculo, chegando a 6 comunidades da cidade de Petrolina, onde a gente pôde trocar com o público presente. E é extremamente importante a manutenção, porque o espetáculo ele se mantém vivo e ele diz pra gente, retorna pra gente enquanto elenco, nas trocas, nos bate-papos, e falando da gente, falando de grupo, falando de resistência, de luta. Acho que foi uma troca bem, bem positiva. O espetáculo ele é uma das produções mais importantes da Companhia Balançar, né? Ele foi feito a partir do estudo das referências afro-ameríndias do Brasil, né? Os batuques, inclusive o espetáculo tem esse nome por conta, fazendo referência a essa manifestação importante da população negra do nosso país, que são os batuques, né? A referência do tambor como forma de ludicidade, mas também como forma de invocação da ancestralidade e dos ritos sagrados trazidos pela população negra vinda de África para o Brasil. Então, o espetáculo ele contribui com
a construção positiva de uma identidade do que é ser negro, né? Uma ressignificação da presença do negro na sociedade brasileira, a partir das referências tanto do sofrimento, né, tanto das violências que essa população sofreu, mas também da alegria da manifestação da existência desses povos, da celebração da existência. Aos pés do santuário.